Na quinta-feira, dia 26 de outubro, no Centro Cultural da Escola Estadual de Educação Básica Evaristo Afonso de Castro, foi realizada a palestra alusiva ao Outubro Rosa, mês de prevenção e combate ao câncer de mama, com a palestrante Diana Seolim. O evento contou com um número expressivo de participantes, apoiadores, tanto da cidade quanto do interior. No local estiveram presentes uma equipe técnica que realizou exames rápidos de hepatite B, sífilis e HIV. As enfermeiras Paula Martins, Tassiane Schmitz e Francisca das Chagas também frisaram a importância da comunidade buscar uma vida mais saudável, equilibrada e usar ferramentas de prevenção como a melhor alternativa. O evento foi realizado pela Secretaria da Saúde juntamente com ESF1 e ESF2. O evento Café e Prosa no Outubro Rosa esteve na localidade do assentamento. Com a participação da equipe do CRAS, o psicólogo Anselmo Vargas e assistente social Rosélia Martins, em parceria com a equipe do ESF2, a enfermeira Tassiane Schmitz e o odontólogo Daniel Fabrício, realizaram no dia 25 de outubro, naquela localidade, esse evento, para informar homens e mulheres sobre a importância da prevenção do câncer bucal e o de mama. Também esteve presente Aline Prestes, que trabalha com o Cadastro Único, fazendo a atualização dos cadastros e também cadastrando novos usuários. Nutricionista na escola José Rodrigues. Realizou-se atividade sobre alimentação saudável com os alunos do quinto ano, onde elaboraram receitas saudáveis para colocar em prática. Outras atividades foram desenvolvidas, como caça-palavras, cálculo do IMC e carta sobre o semáforo da alimentação. No semáforo, eles precisavam colocar figuras representando os alimentos de uso moderado, proibido e liberado. Programa Siga Antenado. Os beneficiários que têm direito à instalação do kit gratuito devem fazer o agendamento pelo número 0800-729-2404 ou pelo site sigaantenado.com.br. Os instaladores da Siga Antenado irão até a residência dos beneficiários no dia agendado. Se houver dúvidas, entre em contato com o responsável do Cadastro Único do município. Os critérios para a distribuição do kit TV gratuito são: fazer parte de algum programa do governo federal, CadÚnico, possuir uma antena parabólica tradicional e a antena parabólica precisa estar instalada, conectada à TV e estar funcionando. Durante o mês de outubro, o ESF2 realizou atividades do programa Saúde na Escola. O dentista Daniel trabalhou sobre escovação e fluoração. E a enfermeira Tassiane Schmitz trabalhou o tema sexualidade. As atividades foram em toda a rede municipal de educação, encerrando na Escola Pedro Nunes, e 21 de abril. As agentes de saúde, Elisama Guimarães, Edi Oliveira e Fernanda Garcia, contribuíram com as atividades.
Nas últimas 2 semanas, o grupo de socialização dos adolescentes, que ocorre na Academia de Saúde, esteve trabalhando na construção de uma horta suspensa e também participou de uma oficina de origami. Os encontros ocorrem todas as segundas-feiras, no turno da tarde. Finalizado com êxito o primeiro grupo Tabagismo. O grupo, que iniciou com 12 participantes, teve a desistência de 4 pessoas. Os 8 participantes que continuaram o processo estão diminuindo o consumo, sendo que 5 deles já estão sem fumar há mais de 2 semanas. Nesse último encontro, aconteceu a entrega de adesivos e gomas de mascar para auxiliar no tratamento. Grupo Nutrindo Vidas, sob coordenação da nutricionista Cláudia Ledur. Nesta semana, contou com a participação da fisioterapeuta Yolanda Sasso, destacando a data 20 de outubro, Dia Mundial de Prevenção à Osteoporose, e 30 de outubro, Dia Nacional da Luta contra o Reumatismo. Elaborou-se exercícios, dança circular, no auxílio das doenças ósseas. Logo após, breve fala sobre a importância da exposição solar e a alimentação rica, principalmente em vitamina D, cálcio, magnésio e também a suplementação de colágeno.